Mais um. Achas que já viste o suficiente? Foda-se, meu. Será mais uma vida e cala-te, ok? A minha vida já é uma merda sem os teus conselhos. O que é para resolver? Eu tinha tudo, percebes? Eu casei-me com uma mulher linda, tivemos uma filha linda. Ela era a luz dos meus olhos. Quem era? A filha ou a mulher? Entretanto, depois a minha esposa morreu. Fiquei só eu e a Sofia. A Sofia é o nome da minha filha, para te pôr a par da história. Ela ainda era pequenina e precisava de uma mãe. Eu era uma pessoa que só vivia para o trabalho, super ocupada. E então resolvi casar-me com a Sandra. Foi a pior coisa que eu podia ter feito. Mas ela era assim tão má? Ela era uma amiga minha. Notou algum interesse, mas não era isso, era... A questão é que eu olhava para ela e via uma mãe perfeita, percebes? E depois de nos casarmos, ela tornou-se uma pessoa completamente fútil. Só pensava em dinheiro, vestidos, egoísta. Eu nunca vi uma pessoa assim. Como é que pode haver pessoas assim? Depois a minha vida começou-se a tornar num verdadeiro inferno. Foi isso. Depois a minha filha adoeceu. Ela tinha que tomar medicação diariamente para aliviar a doença. O que ela teve? Teve uma pneumonia. Mas ela está melhor? Não. Ela morreu. Depois, eu não sei o que é que falhou, não sei se foi os medicamentos que não funcionaram ou se fui eu que falhei em alguma coisa. Pois ela pediu-me o divórcio e levou metade das coisas. E eu fiquei aqui, olha, agarrado a este copo, isso que falido. Sem nada. Achas que isto se vai resolver? Não conheço lado nenhum este tempo. As mulheres levam-nos tudo.
Pá, não acredito, pá! Já lhe disse para não tirar nada do sítio! Pá, não serve para nada. Sofia! Thank you.
O que está acontecendo? Sou eu. Não preciso falar contigo. Não estou bem, nada. Eu não estou bem. Não sei o que é que está. Tu estás-me a ouvir? Sim. Estou. Senhor Filipe, está tudo bem? Sim, diga. Eu estou aqui à porta do seu apartamento, mas não consigo abri-la. Pode-me vir abrir a porta, por favor? Eu agora não estou em casa, dona. Não está? Não, não estou. Como não está? Eu estou a ouvir barulho dentro do apartamento. Quem é que está lá dentro? O quê? Sim. Faça assim, chame-me o porteiro, diga lá aí para ver o que é que se passa. Eu vou já para aí agora, está bem? Mas eu acho que isso foi daqui do vizinho, não foi daqui. Então, está tudo em ordem, só existe ali um quarto que está fechado.
Sim. Mas este quarto é da filha falecida do senhor doutor e ele não quer que ninguém lá entre lá dentro. Está bem, pronto. Então, resta... Está bom, senhor. Obrigado pela sua disponibilidade. Obrigado. Desculpa, lá tenho que mudar. Nós vamos ter uma conversa. Sim, sim. Engraçado. Então você foi dizer ao porteiro que eu não me permitia que ninguém entrasse naquele quarto. Mas você teve o descaramento lá à entrada, não, Melly? Fica avisada se isto voltar-se a repetir. Eu tenho que a despedir. Desculpe, Sr. Felipe, mas eu não estou a perceber. O quê? Não está a perceber. Desde que a menina Sofia partiu, eu nunca mais entrei lá no quarto. E a caixa da música? A caixa da música? Eu encontrei ontem aqui. Vai-me dizer que não fui eu. Foi você que atirou? Fui eu? Quem é que foi? Está com essa cara porquê? Ai, eu peço desculpa. Só porque eu descobri, é? Não, eu só não estou a gostar muito do assunto. Vamos fazer assim. Eu vou-lhe dar mais uma oportunidade. Ok? Contei quando estive a arrumar a roupa. A sua roupa. Eu pensei que estava a ouvir a música da caixinha. Mas foi só uns segundos. Eu pensei que fosse imaginar. Pensou. Mas você... Eu tenho cara de parvo. Você está a gozar com a minha cara, é? Faça uma coisa. Ponha-se a andar já daqui da minha casa, que as suas funções terminaram aqui. Traga a mala. Não quero fazer isso. Eu disse para não mexer lá no quarto. Fora! Terminou aqui as suas funções. Fora! Fora! Thank you.
Olha, quanta carne acho que eu dormia a sua vista. Eu tenho medo do escuro, não apagues a luz. Tu não ouviste dizer que estamos a poupar. Tu bebe isso de uma vez e não me chateias mais. Olha, mais uma caixa vazia da tua filhota. A nossa filhota. Thank you.
Despacha-te que eu tenho mais que fazer.